Olá, galerinha do vídeo. Eu sou o Miguel. Agora eu vou fazer um vídeo mostrando poderes dos prendedores. Valeu! Muito bem, gente. Agora sim, os pregadores que eu consegui no vídeo. O mistério dos prendedores. Ele é o oitavo vídeo dos meus vídeos. Agora eu vou jogar um pra ver qual poder. Precisamos colocar isso no forno para poder esperar o Minions chocar. 30 minutos. 30 minutos depois. Nossa, o Minions chocou! Valeu! Muito bem, gente. Chegamos no final do vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Um beijo grande. Tchau!